gás. Em caso de guerra, se recomenda a equipe apresentar problemas respiratórios. Você tem um demônio que nunca sai. A contemplação é como silêncio no olho do furacão. Você começa a sumir. Não há nenhuma raiz que lhe prenda a este mundo. Você está perdendo o toque consigo. Você precisa se purificar, recuperar o equilíbrio. Posso lhe ajudar. Sente-se. Tá? Tô te ouvindo. Na cidade, você é privada da natureza. Canyons de concreto e metal. Olhos de neon. A desgraça do mundo lhe sufoca. Não é nenhum jardim zen mesmo. Você precisa ficar imóvel. Restaurar a ligação com seu interior. Você é a fonte. Tudo o que você precisa fazer é alcançá-la. Tudo pronto? Vou tentar, vamos ver isso aí. Vou te dar uma neurodança de meditação que liberará a sua consciência. Me dá? Você pode me pagar o quanto quiser. Acho que isso resolve. Pois bem. As técnicas iniciais de meditação são realizadas com mais êxito sob supervisão. Vamos começar. Eu vou lhe guiar. Essa é uma meditação do elemento Terra. Ao espírito da natureza, Mãe Terra, mando minhas saudações. Somos todos do mesmo sangue. Eu sou você e você sou eu. Ó, Mãe Terra, eu e todas as criaturas criadas por ti. Purifique meu corpo e alma da dor, doença, impureza e energia negativa das pessoas, mundos e dimensões. Dai-me as energias da vida. Dai-me saúde, juventude, sabedoria, conhecimento, força, felicidade e paz interior. Andamos pela terra, pelos prados, a natureza florida. Tiramos nossos sapatos, sentimos nossos pés no solo fresco, absorvemos a energia da terra. Sentimos felicidade, tranquilidade, leveza, pureza, nosso coração e alma. Falamos com a terra. Uma borboleta pousa na flor exuberante. As abelhas coletam néctar. Calor e felicidade nos cercam. Nossas pernas absorvem a energia, preenchendo as células do corpo. Nossa alma e espírito são purificados. Agradecemos, Mãe Terra, com mente, corpo e alma.
Não há vida sem você, nem outros elementos. Hã? Alô? Truque de desaparecimento maneiro. Já tô aqui, só te esperando. Quer dirigir o teu carro ou eu levo a minha fera? A fera. Tira o monstro da jaula. Não dá pra deixar um animal desse acorrentado na tua oficina.
Falou e disse. A gente se encontra no rancho? Te espero lá. Até mais. Aí, Vê, vou olhar debaixo do capô antes de começar, só pra ter certeza. Mas fica perto, só pra garantir. Essa corrida, tô com um mau pressentimento. Mas por quê? Rua 6, as mocs, as gangues estão bem representadas. É só uma questão de tempo até a bomba explodir. Vai dar certo, relaxa. Foi mal, vou olhar os pneus antes da gente continuar. Beleza. Quero ver duvido.
lugar, Vê! Puta que pariu! Ganhamos! Passamos pra final, caralho! Aí sim, porra! Não para ainda. Vai um pouco mais. Pra quê? Vê, preciso te contar uma coisa. Tá. Senta aí e vê a mágica acontecer. Uau, que vista irada. É. Eu sempre vim aqui com o Jim. Você queria falar alguma coisa? Lembra que eu falei do Jim antes? O meu marido. Era o teu parceiro de corrida, né? O cara mais fofo que eu conheci. A gente era amigo antes da minha operação. Ele levou o Narcisos pro hospital. Disse que simbolizava um novo começo. Vocês foram casados por muito tempo? 12 anos. O Jim achava que a gente nem ia chegar nos 15. Disse que ia me convencer a botar um implante. Tava até preparando uma surpresa. Tem problema se eu perguntar por que tu não tem cromo? Eu amo as máquinas, Vê, sério. Mas eu não quero virar uma. É estranho. Um pouco, eu acho. Mas tá de boa. Jim, a única pessoa que poderia me convencer a dar uma cromada. Mas acho que nunca vamos saber se ele conseguiu, né? Por que tá me falando do Jim agora? Ele morreu numa corrida no passado. Na final. Mas não foi uma morte qualquer. Tu tá dizendo que sente culpa pela morte dele? Eu? Por que tu acha isso? O Peter Sampson matou ele. Um rato corp. Um filho da puta de marca maior. Como teu marido morreu mesmo? A gente tinha chegado na reta final quando o Sampson passou voando na nossa frente. Tava certo da gente não ganhar, daí o Jim acelerou com tudo. Aquele merda freou com tudo. O Jim também precisou frear, mas perdeu o controle. Mas não é assim que a corrida funciona? Você não entende. A pista tava vazia pra linha de chegada. Ele ia ganhar, foi premeditado. E qual é desse corp aí? Não importa muito, ele era só mais um adversário pra mim. Mas pro Jim, o Jim e o Sampson tinham uma história. Aconteceu alguma coisa entre eles? O Jim nunca admitiu nada, mas... É, tinha alguma coisa. Alguma rixa. Eles tinham uma rivalidade no racha. E... Quando o Sampson ficou em primeiro, o Jim ficou muito puto. Tu tem certeza que foi mesmo um assassinato? E que isso não é só coisa da tua cabeça? Não, eu vi eles discutindo até o barulho do gatilho. Eu vou matar aquele filho da puta. Durante a corrida? O povo morre na pista o tempo todo. Vai parecer um acidente. Só mais um dia na pista. Tudo dentro das regras. E eu? Tu quer a minha ajuda pra acabar com ele? Matar o Sampson é mais importante do que o primeiro lugar. Se for pra escolher. Desculpa, menti pra você, Vê. E aí? Se significa tanto pra você, então... É. Vamos enterrar esse cuzão. Obrigada. Isso... é muito importante. Pra mim. Te vejo na final? Com certeza. Até, Vê.